Olá pessoal, você está no canal CNC Tecnologia e eu sou o Fernando Cassaniga. Fugindo um pouco do nosso assunto principal do canal, que é usinagem CNC, né? Nós vamos abordar uma série de casos contados no livro Mundo Corporativo, Max Gehringer. Na minha opinião, é um dos maiores entendedores desse mundo corporativo, que é o mundo empresarial, né? Ele é uma das pessoas que eu mais respeito quando fala nisso. O outro é o Luiz Marins, que coincidentemente é aqui de Sorocaba também. Como que vai ser? A gente vai, cada capítulo aqui nós vamos comentar, vamos ler, né? São casos que ele contou na rádio CBN, nos seus programas matinais de 2004 a 2007. Cada vídeo, né? Contar um caso que daqui 66 casos, né? Então cada vídeo a gente vai contar um caso. Eu vou ler, né, o capítulo e depois eu comento, tá? Eu vou fazer um comentário pessoal. Cada um, se você tiver a sua opinião contrária, deixa aí embaixo o seu comentário, a sua opinião. Nem todo mundo enxerga as coisas da mesma forma, né? Tá? Eu tenho mais de 40 anos de convivência dentro das empresas do Brasil todo. Convivi com pessoas, com empresas pequenas, microempresas, até empresas das maiores do Brasil, né? Que não é bobo nem nada, vai pegando um pouco de experiência nesse mundo corporativo. Tem uma opinião já pelo que viveu, ok? Agora vou deixar vocês com mais um capítulo, mais um caso muito legal. Vale a pena, viu? São casos curtos, mas são bastante interessantes. Assista aí que vale a pena, tá bom? Certamente, muita gente ainda se lembra de um tempo não muito distante em que o documento importantíssimo para quem quisesse ser um sucesso na vida era o diploma de datilografia. O diploma de datilografia era um canudo amarrado com fita vermelha que vinha escrito em letras góticas. Era um documento que o candidato a emprego não carregava, exibia. Alguns até mandavam fazer um quadro e penduravam na parede do escritório. Existiam milhares de escolas de datilografia no Brasil. Cada cidade tinha sua escola e elas promoviam concursos públicos para ver quem datilografava mais rápido. Os mais prendados chegavam a 180 toques por minuto, sem nenhum errinho. Aí vieram os computadores, a internet, o e-mail. E da noite para o dia as escolas de datilografia sumiram do mapa. De repente, saber bater ASDFG com os dedos certos deixou de ser importante para o futuro. Hoje uma criança aprende a digitar em um teclado antes mesmo de aprender a ler. E batuca só com dois dedos, porque afinal de contas um A é um A com diploma ou sem diploma. Ainda existem milhões de datilógrafos pelo Brasil afora. O que não existe mais é orgulho de exibir o diploma de datilografia. Até pode ter virado peça de museu, objeto de piada, mas que um dia significou, continua valendo até hoje. O diploma de datilografia nada mais era do que um documento que provava que o portador era uma pessoa que se diferenciava dos demais candidatos a emprego. Cada época tem seu canudo. Ontem foi datilografia, hoje é o MBA. Meus amigos, esse é um caso, até hoje, passa a ser até meio engraçado, né? O diploma de datilografia ser tão importante assim. Mas foi. Hoje, o diferencial mudou, tá? Então, o que eu digo para os amigos aí é que façam esse diferencial, tá? Tudo que vocês puderem fazer de curso, de aprendizado, façam, tá? Não só MBA, como diz o texto dele, como tudo aquilo que for relacionado, você escolhe uma carreira foco, né? E dentro daquela carreira você procura se especializar. Tudo que você puder fazer de curso e de leitura, não é só ter papel, diploma, ter conhecimento. E o conhecimento a gente precisa adquirir através da vida, tempo de vida. E também não é só viver, é você aprender, viver e aprender. Então, artigos em revistas, artigos em livros, artigos na internet. Tudo que você procurar ler a respeito do assunto que você procurou tomar como elemento de sua carreira, vai em frente, tá? O que você não pode é escolher uma carreira, fazer um curso e trabalhar na área e achar que está completo já e só curtir a vida. Você tem que pôr na cabeça que é um eterno aprendiz, senão você corre o risco de ficar fora do mercado, tá? Então, sempre tem que estar buscando esses conhecimentos novos que vão surgindo no mercado. Agora, por outro lado, eu sempre costumo criticar, né, a postura de muitas empresas que procuram esses diferenciais que, na verdade, elas não precisam. Às vezes a pessoa vai fazer um trabalho técnico, está dentro de uma área que não vai usar o inglês. Por que exigir o inglês do funcionário? Quer dizer, a pessoa que não sabe inglês não pode trabalhar mais. E algumas outras coisas também que eu acho que é incompatível você exigir uma coisa que você não vai precisar usar. Quantas empresas eu trabalhei que exigiam curso de inglês para os funcionários e não tem a mínima aplicação e nem a mínima condição do cara sair daqui para ir para o exterior, porque às vezes tem aquela coisa, não, ele não vai usar, mas uma hora ele pode fazer uma viagem internacional pela empresa e precisar usar tal. Não, você vê que o cara está travado ali, não vai viajar, não vai exercer o inglês, e exige inglês. Por quê? Porque não paga por isso. É igual o que eu coloquei num outro vídeo. Quando você vai comprar um carro e você tem o preço do carro base, e aí tem uma lista dos opcionais. Cada coisinha que você vai colocando ali, você paga. Uma luzinha que você põe lá, paga. Paga. Agora, como a mão de obra está farta no mercado, então é fácil. Bota mais aí, ó, inglês, francês, alemão, quero que tenha curso de não sei o que, não vai nem usar isso aí. Para quê? Para que exigir a pessoa assim? Às vezes é um ótimo profissional na área dele, mas está fora do mercado porque não tem o cursos e de conhecimentos para o cargo exige. Ele não tem o currículo compatível com o que pede a vaga. Então, o que mais precisa ele tem, mas não consegue trabalhar. Daí o que ele vai fazer? Sacrifica um grande profissional que podia estar produzindo no mercado, ele vai trabalhar no comércio, vai abrir uma lojinha lá, ou então ele vai vender alguma coisa como camelô, vai fazer lanche. Todo mundo parte para esses opcionais. Deixa esses opcionais para pessoas que não têm qualificação. Às vezes o cara tem qualificação boa, poderia ser um ótimo profissional em muitas empresas, e vai ficar jogado no mercado porque não tem o que exige. Vamos, pessoal que está assistindo esse vídeo, que é DRH, monta aí o escopo de uma vaga, ser um pouco mais honesto e justo, tá? E não eliminar as pessoas por coisas que é apenas um luxo para a vaga, e vai pagar o mesmo salário. Que se fosse falar assim, não, ou vamos supor, um técnico de processos, o salário é X, e a cada opcional que você coloca é um delta X do salário dele, mas vamos supor, agrega 5% a mais no salário a cada qualificação exigida. Daí eu queria ver se eu exigir qualificação à toa, sem nenhuma necessidade. Então pensa nisso, não é que eu estou criticando a empresa X ou Y, né? É mais ou menos normal. Outra coisa que eu observei, eu achei absurdo, eu acho que as pessoas estão fora da realidade em termos de contratação, é exigir estagiário com experiência, pôr no escopo de uma você que é o chefe de algum setor, ó, você já foi um dia iniciante, você tem que colaborar com as pessoas que nunca trabalharam, não tem experiência, cara. Você exigir, você é chefe de um departamento, colocar lá no escopo de uma vaga para estagiário, experiência disso, experiência naquilo e tal. É uma vergonha que você está fazendo, isso aí é desonesto, você querer isso para um estagiário. O nome já diz estagiário, a pessoa que está em início de carreira, que vai entrar na sua empresa para aprender, você vai ter que ensinar ele os primeiros passos. Eu acho que o mercado está difícil para quem está começando por isso. Eu conheço um monte de casos de pessoas que estão se formando e não conseguem estágio porque nunca trabalharam e todo mundo que é experiência, sem contar que tem que falar inglês, que tem que falar francês, alemão. Pô, deixa que o cara está fazendo a faculdade, deixa que o cara se forme, depois ele vai se... Ou ele está vindo de uma condição que ele já fez com sacrifício a faculdade, agora ele não conseguiu pagar um curso de inglês também, deixa ele se formar, ele tem condição de estudar tudo, para um cargo que você não vai usar inglês, não vai viajar, não vai fazer nada, o cara vai entrar estagiário, às vezes você coloca ele lá para carimbar papel, para arquivar as coisas, que absurdo também, eu acho que é assim, essa é uma opinião minha. Um cargo de estagiário, ele não deveria ser escolhido pelo chefe do departamento, não deveria ter currículo para estagiário. Ou a empresa deveria, quer um estagiário para engenharia mecânica, atuar na área de qualidade, só isso. Aí a escola manda uma carta para a escola manda um aluno, é esse aqui, ó. Depois você não é obrigado a ficar com ele, claro, às vezes você não gosta da pessoa, a pessoa não tem o perfil que você quer, tal, né, de uma pessoa, tal. Mas esse negócio de experiência, eu já trabalhei numa empresa que para pegar estagiário, você olhava o currículo que eles exigiam para o estagiário, você olhava assim e falava, mas eles estão querendo já um cara formado, pô, não é possível, um formado com 15 anos de experiência já. Então, bota a mão na consciência, você que está aí contratando gente, então isso aí é a justiça social. Premiar aqueles que são mais esforçados, que se qualificam mais. Agora, para se qualificar, para se ter experiência, precisa ter oportunidade, e a oportunidade é isso, tá bom? E voltando a falar aí para você que vai trabalhar, procurar uma vaga de trabalho, se qualifica porque é um patrimônio seu, tá? Que você vai vender para a empresa. Um abraço a todos.